Olá, Reinaldo, Reinaldo, vaqueiro, vaqueiro, sabe? Com vocês, eles estão só matando, só plantando, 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 só aqui com o surdo e mudo, não sei qual é o nome dele. Você estudou até de série?
respeita as pessoas com seus problemas, mas nós nunca sabemos, nós nunca saberemos do resultado de uma ação. Mas se você não fizer nada, nunca existirá um resultado. Quanto menos respeito vai passar uma cadeira, respeita essas pessoas aqui. Cada um de nós tem nossos problemas. Tenha fé, tenha foco e determinação. Recomeça com a sua vida cada vez. Se passa a cama cada vez. Deus é o dono da vida, a vida passageira. Os amigos são raros, a família é única.